mais uma vez muito boa tarde, reportagens do Virgílio, aqui no Polidesportivo da Fundada, neste dia 25 de março de 2017, no Festival de Sopas e Petiscos. Ainda englobado neste evento das sopas e petiscos, o tempo vai agora, portanto, depois de os sardinistas da Casa da Benfica, o Vila de Rei, atuaram cerca de meio-dia, depois mais tarde, pelas 14 horas, a tua escola de música dos mais pequeninos aqui da Escola de Música de Vila de Rei, e agora temos então, ainda no compromisso deste festival de sopas e petiscos, temos aqui a Bela Serrana, que dentro de pouco tempo, Bela Serrana, que é um grupo de música, de cantar a música popular portuguesa, que vão atuar aqui neste palco do Polo Esportivo da Fundada, aqui no Festival da São Paulo. Portanto, a Bela Serrana, dentro de pouco tempo, irão aqui fazer a sua atuação, estão a preparar já os instrumentos para que tudo corra pelo melhor. Dentro de pouco tempo, teremos aqui então a Bela Serrana aqui neste Polidesportivo da Fundada. Até já!